Plenário vereador Oswaldo Fernandes de Barros Filho, 26 de setembro de 2022, sob a proteção de Deus em nome da comunidade, estamos iniciando os trabalhos da 60ª sessão ordinária do 4º período de sessões da 9ª legislatura. Convido o vereador Edinho para assumir a 2ª secretaria. Em votação, pedido do vereador Dudu Mariotti. Aqueles que aprovam, apenas como estão. Aprovado. Senhor presidente, solicito a apreciação do projeto de decreto legislativo 647/2022 em regime de urgência especial. Conforme pedido do vereador Macarrão, para que fosse incluído na ordem do dia em regime especial de urgência urgentíssima, o projeto de decreto legislativo número 647/2022, passaremos a apreciação do mesmo. Peço ao primeiro secretário para fazer a leitura das correspondências recebidas. Ofício número 278/2022, de gabinete do prefeito. Patidão Feres, 23 de setembro de 2022. Senhor presidente, cumprimentando Vossa Excelência e os demais nobres edis, solicito a pedido da Controladoria Geral e da Diretoria de Divulgação autorização para alteração da data já autorizada para a utilização do plenário dessa respeitável Casa de Leis para apresentação da prestação de contas pública relativa ao segundo quadrimestre do exercício 2022, nos termos do ofício número 428/2022, tendo em vista o agendamento para a inauguração das novas instalações do Patiprev. Caso haja concordância de vossa Excelência, solicitamos que a audiência pública passa a ser realizada no dia 30 de setembro, sexta-feira, a partir das 16h30, com a utilização da infraestrutura anteriormente também solicitada. Na oportunidade, certos de podermos contar com o apoio e a presença dos nobres integrantes dessa colenda Câmara Municipal, reiteramos nossos sinceros protestos de elevada estima e distinta consideração. Atenciosamente, Eurico Pinheiro Bernardes Neto, Prefeito Municipal. Portanto, informo que a prestação de contas do Poder Executivo será dia 30 e não dia 29. Ofício número 280/2022, Partido Alferes, 26 de setembro de 2022. Ao excelentíssimo senhor vereador Rômulo Rosa de Carvalho, presidente da Câmara. Senhor presidente, cumprimentando Vossa Excelência e demais vereadores municipais, sirvo-me do presente para convidar os nobres integrantes desse Poder Legislativo para a cerimônia de inauguração da nova sede do Patiprev e do Memorial Vila do Alferes, que funcionarão na antiga sede da Câmara Municipal, a Rua Coronel Manuel Bernardes, número 368. A cerimônia será realizada no dia 29 do corrente mês, quinta-feira, às 9 horas. Na oportunidade, renovamos nossos protestos de elevada estima e distinta consideração. Atenciosamente, Eurico Pinheiro Bernardes Neto, Prefeito Municipal. Ofereço a tribuna aos senhores vereadores em palavra livre por ordem de inscrição. Vereador Macarrão. Agradeço, presidente. Vereador Edinho. Vereador Dudu. Senhor presidente, mesa diretora, meus pares, funcionários da casa, cumprimento os ex-vereadores Pedro e o ex-vereador Guilherme Rosa. Em nome do Bill e do Marcelo Tutinha, cumprimento os demais presentes, aos nossos amigos da imprensa, aos amigos do Facebook. Uma boa noite a todos. Senhor presidente, eu recebi hoje uma mensagem via WhatsApp de uma moradora do bairro Maravilha, mais especificamente no número 1866. O que que acontece? Existe uma ponte, vereadores, que ligava a rua à casa desses moradores. E essa ponte foi destruída pelas chuvas de janeiro. Nós estamos em setembro, quase outubro. E existe um pedido junto à Secretaria de Obras para que refizesse essa ponte. E não é uma ponte de alvenaria, não. Uma ponte de madeira. E eu fiquei estarrecido
que atualmente os moradores passam para as casas tendo que se equilibrar em cima praticamente de um tronco com o diâmetro, a largura de uma tábua de 30 para poder adentrar suas casas. Então, eu gostaria de reforçar esse pedido, me comprometi com os moradores daquela localidade de fazer uma reunião junto ao prefeito para que a gente possa solucionar esse problema de forma definitiva. Eles acreditam que com 4 manilhas, vocês vejam bem, gente, desde janeiro que a chuva levou a ponte, com 4 manilhas, o problema é resolvido e até agora não foi feito. Então, eu gostaria de fazer essa solicitação à Secretaria de Obras para que pudesse verificar o local novamente, pudesse fazer esse caminho da acessibilidade, da dignidade para as pessoas que moram naquela localidade. Inclusive, eu estive conversando agora com o Charles, um dos assessores parlamentares aqui dessa casa, e ele deu uma ideia muito boa. Eu tenho direito a uma emenda parlamentar, uma emenda impositiva, para que as pessoas possam entender de casa o que é uma emenda impositiva. Emenda impositiva é aquela que a gente coloca no orçamento para o ano que vem e o prefeito é obrigado a cumprir. Então, eu vou colocar os R$ 96 mil que nós temos para obras, vou colocar para reforma de pontes na cidade. Não é a única essa da Maravilha, eu tenho conhecimento que tem outras que estão em estado deplorável, e as pessoas têm que se equilibrar com compras, se equilibrar com criança, para poder passar para suas casas. Olha só que loucura. Em pleno século XXI, nós estamos em 2022, em Partido Alferes, que tem um orçamento gigantesco, a gente tem algumas pessoas tendo que ir para suas casas atravessando pedaços de madeira, porque a gente não conseguiu fazer essas pontes ainda para suas residências. Então, os R$ 96 mil que eu tenho direito a colocar no orçamento positivo, vai, já digo aqui para as pessoas que têm essa dificuldade, vai exclusivamente para a reforma de pontes em nosso município. Recebi também, senhor presidente, um outro WhatsApp de uma outra moradora reclamando muito da rua Winter de Godóis, Winter Barbosa de Godóis, em Pedras Ruivas. O acesso está horroroso, muito buraco, e elas estão muito preocupadas, que a gente está chegando agora no período de chuvas, a gente está em setembro ainda tem um período ainda de estiagem, mas daqui a 2-3 meses vai haver um período de chuva e a rua encontra-se em péssimo estado de conservação. Então, eu gostaria de pedir também à Secretaria de Obras que desse uma olhada com bastante carinho para essa questão. Um outro assunto que eu gostaria de trazer aqui à pauta, eu há muito tempo venho pensando sobre isso, mas existem tantos locais em Paty que precisam de asfalto que a gente fica até um pouco sem graça de pedir para onde já existe. Mas não tem jeito. O centro de Paty, o asfalto do centro de Paty está muito ruim. A rua Capitão Zenóbio precisa ser novamente asfaltada, precisa ser recapeada novamente, já está aparecendo em vários trechos com paralelepípedos. Então, gostaria de pedir ao prefeito que nesses próximos asfaltos que fizesse nossa cidade, já que o grande carro-chefe do mandato do Juninho foi realmente o asfaltamento de vários trechos em nossa cidade, várias ruas em nossa cidade, que ele olhasse também com carinho para o centro da cidade. O centro da cidade a gente almeja ser uma cidade turística também. A gente não almeja só ser uma cidade agrícola. A gente é agrícola, mas a gente também pretende ser uma cidade turística. E o turista, quando chega na cidade, quer as ruas em perfeito estado, não quer os carros batendo o tempo todo, com o asfalto toda hora tendo que ser remendado, e fica aquelas lombadas, fica ruim sendo a cidade assim. Então, uma via importantíssima, é uma via estadual, a RJ-125 na altura da Capitão Zenóbio, e podia ter sido asfaltada nesses lotes que foram acontecendo no nosso município. Mas talvez ninguém tenha observado isso ao prefeito ainda. Ninguém tenha comunicado isso ao prefeito, alertado o prefeito dessa necessidade. Mas já tem vários lugares ali da Capitão Zenóbio que o paralelepípedo já está aparente. Então, está na hora de ser reformado. Por fim, senhor presidente, eu vou deixar aqui uma ideia. Talvez não aconteça agora. Talvez seja uma ideia para daqui a uns anos. Mas hoje eu quero plantar semente. E para que a gente seja bandeirante nisso. Para que a gente seja um dos primeiros municípios a implantar isso, que é um aplicativo na Secretaria de Saúde para marcação de consultas e exames.
Eu acho que a grande maioria da população patiense tem acesso à internet, a grande maioria da população patiense sabe usar um celular, e aqueles que não sabem, tem um neto, tem um filho que sabe usar, e seria muito interessante que a Secretaria de Saúde de Paty pudesse marcar as consultas via aplicativo. Tem um aplicativo da Secretaria de Saúde, você marca, eu preciso de um otorrino. Entra no aplicativo, marca a consulta. Ah, eu preciso de um exame, uma tomografia computadorizada. Entra, evidentemente, com o pedido médico, anexando o pedido médico, tomografia, e entra solicitando a tomografia. Não acho isso um absurdo acontecer. Não acho isso um absurdo. Sinceramente, é uma coisa que podia ser pensado por um futuro muito breve, para que a população tenha dignidade, para que a população tenha condições mais céleres de conseguir os seus exames e as suas consultas, para que a população não dependa de vereador para marcar suas consultas e exames, não dependa de político para fazer isso. Eu acho isso importante para o desenvolvimento da nossa cidade. Por hora, senhor presidente, são minhas considerações. Muito obrigado. Vereador Juju. Vereador Juliano Mello. Vereador Zaninho. Presidente da Casa, senhores vereadores, os internautas, o público presente, na presença sempre aí do Bill. Primeiro, presidente, eu gostaria de enviar um ofício ao Executivo pedindo uma orientação a respeito da feira do nosso município. Hoje, já nós, durante uns 15 dias para cá, eu tenho recebido muito pedido às pessoas da feira, das barracas, a respeito de como funciona a venda dos produtos da feira do município. E está acontecendo uma coisa muito desagradável. Eu acho que eu já comentei até que era uma coisa bem particular, mas ninguém me ofereceu ajuda para que eu possa levar as pessoas como possa ser feito. Mas a feira, ela existe o QR Code para fazer as compras da feira do nosso município. E o que está acontecendo é que esses barraqueiros da feira, eles estão plintando o QR Code, e automaticamente a população já parou de ir na feira. As pessoas não estão indo mais na feira fazer compra. E eu tenho muitos amigos que eu vim discutindo a respeito, e o que falaram para mim é o seguinte: não, eu vou perder. Enfim, nós temos que achar um meio para achar a solução. Porque eu fui entender hoje o que que acontece. Se alguém me plintar o valor da compra, aquele barraqueiro vai fazer essa venda sozinho. E se esse comprador, ele for na feira comprar, ele vai facilitar as outras barracas, que vai comprar um produto com um produto com outro, e você vai distribuir esse dinheiro. Então, isso daí já está ficando extensivo. O prefeito Juninho precisa tomar uma atitude a respeito. Eu não achei hoje, nas convicções com a pessoa que eu estava lidando, o que pode ser feito. Se nós pegássemos o QR Code de uma maneira que o setor do aplicativo só funcionasse na hora da feira, a pessoa automaticamente vai printar, vai dar na mesma coisa. Não temos condições de resolver desse jeito, mas nós podemos assistir que o povo já não está indo mais na feira do nosso município. As pessoas já estão automaticamente se multiplicando, fazendo essa mesma coisa, presidente. Então, automaticamente,
Isso daí, daqui a pouco, nós não vamos termos quase ninguém na feira de Patimais, que vai se tornar um fracasso para os nossos visitantes. Como que nós vamos colocar um projeto do som na praça para fazer o movimento da praça se não tem ninguém? Então, isso daí já está saindo do limite. Isso daí não tem tempo para poder esperar mais para mais nada. Vamos esperar esse momento eleitoral aí. E nós precisamos conversar com o prefeito para ver o que vai fazer a respeito. Para que nós possamos ter um funcionamento adequado, distribuindo esse dinheiro, que é um dinheiro público, para facilitar a vida de todo mundo. Então, nós precisamos fazer alguma coisa. E hoje, eu vou falar para você, não poderia deixar de falar, vamos pedir uma reunião depois, o nosso executivo, para se tratar da nossa Secretaria de Agricultura. A gente, às vezes, fica indignado com uma coisa, outra, sinceramente, eu já abandonei. As pessoas falam para mim como fala para muitos vereadores aí. É só assunto, ó, ali, pedir ali é só Deus. Ah, não, só por Jesus. Não, ora primeiro, vai. Enfim, nós estamos precisando jogar uma água benta rápido naquela Secretaria de Agricultura. Aquilo que está ali para mim hoje é das únicas coisas que falta na gestão do Juninho para se tornar um belo trabalho do nosso executivo. Mas, geralmente, na vida é assim. Você confia em alguém, você coloca alguém para fazer alguma coisa e nem sempre dá certo. Eu estou referindo na parte administrativa. Nós precisamos acalentar com carinho as pessoas que realmente precisam. Quando eu refiro para a nossa população que eu não estou errado, eu provo que eu não estou errado. Hoje nós temos uma feira que nós trouxemos o projeto de outra cidade, que ela tem judicialmente o compromisso de produzir 70% e comprar 30%. E a administração da agricultura não está dando condições para esses povos da feira fazer o que manda a lei. Isso daí não é culpa do Juninho, isso é culpa do administrativo. O Juninho, ele tem os problemas, tem que correr atrás de recursos, tem que ir para Brasília, tem que ir para o Rio, mas hoje a Secretaria de Agricultura representa para o povo da feirinha um caos. Fico muito indignado hoje de saber que se nós temos dois tratores e nós temos 40 barracas, 60 barracas, não tem isso, mas vamos botar 100 barracas. O cara, a pessoa que tem na feira, não precisa, Dudu, de mais do que 2 horas de trator para fazer o planejamento, sustento familiar da sua família. É dar essas pessoas 2 horinhas de máquina, de trator. O cara que produz a feira, ele não precisa de diária de trator. Ele não precisa extensivamente ficar com o maquinário 30 dias atendendo o mesmo produtor. Nós temos condições hoje de botar um trator e de atender 5 num dia só, se for para o produto de sustentação familiar. Então, hoje, até hoje, entra um, sai outro e entra outro. E vou falar para você, o caos é o mesmo. O caos é o mesmo, ninguém acha solução para fazer a coisa certa. E outra coisa, vereadores. Se essa Casa de Leis tiver um vereador que for ao fórum, para ela, na hora, na outra semana. Porque ela é sustentada através do Ministério Público, como que ela tem que ser resolvida, como que é o funcionamento dela. E nós não podemos chegar hoje e deixar de fiscalizar o que está acontecendo. Nós não podemos, eu sempre fui contra
atendimento de trator de maquinário para pessoas ricas, para as pessoas que conseguem pagar. E nós hoje nós vemos, Romim, que é tudo inverso dos valores. Hoje qualquer cidade, de qualquer município, nós temos o maquinário da agricultura, é para atender a sustentação familiar em primeiro lugar. E hoje, isso daí é feito para enriquecer alguns pombinhos na nossa cidade. Isso daí hoje é tudo pavimentada para atender os riquinhos. E para falar para mim que é para dar emprego, para gerar emprego. Eu nunca vi rico gerar emprego. O rico quer ficar rico, o rico quer matar o pobre. Ele não quer ficar rico só não. Ele quer... Ah, ele está trabalhando para dar emprego? É mentira. Não tem isso nem aquele. Ele está ali para poder enriquecer, para comer o coração do pobre, para botar o pobre coitado para trabalhar. Então, quando se tem uma oportunidade que é igual botar para a feira, aí tu pega esses caras não atendem ninguém. Você não tem êxito nenhum com essa gente. E pedir, pelo amor de Deus, à população, não fala comigo em trator e máquina, que eu já pedi para Deus, para essa gente morrer. Obrigadão. Ofereço a tribuna aos senhores vereadores em palavra livre, por ordem de inscrição. Não, aqui já foi. Não, está errado. Justifica a falta dos vereadores. Eliomar, Sérgio Sabiá, com problema de saúde. Leinho e Denilson, em reunião fora do município. Não havendo mais vereadores inscritos, ofereço a tribuna ao líder do seu partido, por ordem de inscrição. Vereador Macarrão. Dudu. Juliano. Zanin. Eu até voltei para comentar, de tudo nós temos uma saída, de tudo. Então, nós sabemos que o povo tem direito, através do Ministério Público, quem não tem dinheiro para o remédio, nós sabemos que a Prefeitura tem um caixa atendido pelo fórum, que o povo tem direito à saúde, tem direito ao remédio, nós sabemos disso. E dizer para a nossa população, igual eu falei hoje, que é um problema muito grave quando se fala de atenção da agricultura, naquilo que devia fazer, existe um procedimento que funciona assim. Eu, como meu conhecimento, a gente não precisa fazer parte do outro. Eu não tenho aquele estudo, mas não sou burro. Entendeu? Mas o procedimento que essa população tem que fazer através desse atendimento dos pequenos agricultores é abrir um processo no fórum, que o fórum automaticamente vai enviar ao executivo, dando como prioridade ou obrigatoriedade atender essas pessoas. Então, nós sabemos que não adianta chorar, não adianta ir na agricultura, porque a demanda é muito grande, entendeu? Se trata de demanda muito grande, mas a demanda muito grande é só para os mesmos, entendeu? A demanda, o atendimento, infelizmente, o caos é porque esse maquinário ele fica 30, 60 dias dentro para atender um agricultor só. É lamentável, mas a solução que se tem para a nossa população perde um dia, terça e quarta-feira, vai no Ministério Público, entra com um pedido lá, entra com um pedido na secretaria, pede o protocolo e vai no fórum e pede o atendimento através do Ministério Público. Isso daí é a única coisa de resolver o problema em relação aos atendimentos desses pequenos agricultores. Então eu falo para aqui que não adianta ficar pedindo para mim, porque existe um interesse político em cima de outras pessoas. Então nós somos perseguidos
pelo nosso trabalho. O nosso trabalho, às vezes, incomoda essa gente. E eles tentam manipular a vida da gente, pessoal. Então, só mandar para você que tem um amigo que está nesse caos, que eu tenho certeza que você conhece todo mundo que vive esse caos. Eu, como representante do município, dou aqui o caminho para essa população, que é o Ministério Público, é o pedido através do fórum. Nós temos ali pequenas causas que com 15 dias nós temos resposta. Hoje, esse processo de pequenas causas, ele traz a resposta muito rápido, e que a população faça isso. Entendeu? Que a população nossa tome o caminho que se tem que tomar. Nós não podemos deixar que as coisas continuem do jeito que estão. Falo aqui, vou deixar aqui o meu recado. Dudu Mariotti, Juju, Romim, todos os vereadores. Se não tomar uma atitude, nós temos o poder de fiscal da feira. Nós vamos pedir através do Ministério Público que dê uma parada nela. E nós temos poder como fiscal para isso. Nós somos fiscal do município para isso. Se não tomar uma atitude em relação àquilo que está escrito, nós vamos tomarmos uma atitude. Nós vamos pedir o bloqueio da feira por tempo de adequação. Fiquem minhas palavras, meu muito obrigado. Não havendo mais oradores inscritos como líder de partido, em discussão, o único projeto de decreto legislativo número 647/2022 aprova a viagem dos vereadores em viagem de representação oficial à cidade de Brasília. Em discussão, o projeto de decreto. Em discussão, o projeto de decreto, não havendo quem queira discuti-lo, em votação. Acho que aprovam como estão. Aprovado. Ofereço à tribuna aos senhores vereadores em explicações pessoais. Vereador Macarrão. Vereador Edinho. Vereador Juliano. Vereador Dudu. Vereador Juju. Vereador Zaninho. Esqueci. Não havendo mais oradores inscritos e não tendo mais nada a tratar, agradeço a presença de todos e os convido para a nossa próxima sessão ordinária, que será realizada no dia 28 de setembro, quarta-feira. Muito obrigado, está encerrada essa sessão.